Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui. Eu acabei de fazer o percurso aqui da estrada de asfalto, das vias. Estou aqui na estrada de terra, certo? Dessa vez não está chovendo, mas também não sei como que tá a estrada. Vou gravar uns pedacinhos aqui da estrada até chegar ao local, porque o local é pancada, pessoal, certo? Vou tentar comunicação lá. Aqui eu já tentei vir. Cara, você é louco, o carro descendo, pessoal. Você tá louco, mano? Cara, eu tive a sensação de que tinha algo balançando o carro aqui agora. A hora que eu fui ver o carro descendo. Olha, pessoal, o lugar é assombrado, certo? Tô levando as duas câmeras aqui. E é isso, vou filmar um pedaço da estrada aqui. Aqui quando chove, sem chance. Aliás, as estradas aqui quando chove, sem chance. Tá muito frio aqui, certo? E é isso, pessoal. Eu vou estar seguindo aqui, filmando um pedaço da estrada pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. E assim que eu chegar no local, tem duas câmeras aqui, vou estar colocando no local e tentando ali a comunicação, que ali com certeza é pancada, ok? É isso. Essa ponte de madeira aqui, está louco? Cara, dá medo aqui, hein? Bom, pessoal, não choveu, tá? Mas olha isso, ó. A Dark Side vai pegando fundo, o assoalho dela. Não é uma estrada legal, certo? Mesmo seca, ela tá úmida ainda, ó, com muita lama, ok? Eu acredito que os caminhões passam aqui e aprofundam aqui essa parte, certo? Eu acredito não achar que poça d'água aqui no local, mas corre o risco de ficar aqui também, tá? Isso não é legal, certo? Não acontece, pessoal. Eu preciso manter uma aceleração alta aqui e mandar bala, ok? Olha aqui, pessoal, foi exatamente aqui nesse lugar que eu acabei atolando aqui com o Antônio Eringer. Cara, olha como que é estreita a estrada. Aí o carro aqui não subiu, não teve jeito. Paramos aqui nesse lugar. Não teve como subir aqui, ó. Mas eu acredito que se a gente tivesse conseguido subir, mesmo assim ia ter problema, certo? Vocês viram como que é apertado lá onde que eu tive que fazer a manobra pra voltar, ok? Então é um pedaço horrível. Ainda tem mais 13 quilômetros aqui de estrada de terra. Tá? Deixa eu ver, acho que a câmera não tá focando direito aí, ó. Certo? Mas eu acredito que vocês devem ter visto um bom pedaço aí da estrada aí. Aonde a Dark Side acabou ficando ali. Cara, é muita areia aqui mesmo. Não é fácil andar numa estrada assim. Tá? Existem lugares aqui que está agora prensado aqui, ó. Legal. Mas outros que, olha isso, pessoal. Olha como é que tá isso, ó. Cara, esse meio da estrada que vocês estão vendo, você vai pegando debaixo da Dark Side, cara. Pega debaixo do carro. Ela vai surfando, pra vocês terem uma ideia. Olha isso, pessoal. São caminhões enormes aqui, toneladas de caminhões, certo?
E é muito estreita a estrada, cara. Difícil. Deixei o pisca ligado aqui, ó, pra ele ver de longe que eu tô encostado, pra que também ele não pare em um certo lugar. E vem a zero, hein? Você tem noção do peso. Olha aí, ó, pra vocês verem, não é fácil, o que eu passo, o cara ainda vem escrito no caminhão, Deus dá o juízo e a pinga, você é louco, ai minha nossa, mas é isso, já passou, vou seguir aqui, ok pessoal? Ai, ai. Fogo pra chegar aqui, minha nossa. Até que enfim, cara, cê é louco. É muita areia, pessoal. Cara, o lugar fica numa encruzilhada, pra vocês terem noção, tá? É estrada pra um lado de cá que eu não sei pra onde vai, e pra lá que dá continuação, e essa que eu vim, que dá de frente com o local aqui. Ok? É isso, descer, colocar as lanternas aqui, pegar tudo que tem que pegar. Aqui é a outra câmera, o tripé. Faço a abertura ali do outro lado da cerca. E interagir com o que há no local, porque esse lugar aqui é pancada, sem dúvida. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Cara, cê é louco, acabei de passar a cerca, tá? Uma lanterna aqui, na mão, pra ajudar, pra eu poder mostrar que eu acabei de passar a cerca aqui, a Dark Side está ali, ó, certo? Já deixei a câmera no tripé. Cara, eu vou falar pra vocês de passar cerca aqui nesse local, certo? Aliás, não sei porque eu tô acendendo essa lanterna aqui de mão, sendo que eu posso acender de testa aqui. Deixa eu guardar aqui. É que eu queria mostrar o lado, mas tudo bem. Bom, pessoal, é o seguinte. Só de ter passado a cerca aqui, a sensação de que algo se aproxima, de que algo pode estar aqui já ao meu lado, tirando a sensação, tem algo aqui ao meu lado, pessoal, vocês não têm noção. Tá, tirando a sensação do frio, cara, é barulho sim, vocês não têm noção, pessoal, eu tô arrepiado aqui, é diferenciado o frio que dá no corpo,
do calafrio que eu tenho, da sensação do local que me arrepia até dentro do coturno nas minhas canelas, certo? Então o que, que eu vou fazer? Geralmente, certo? A luz aqui me atrapalha olhar, pessoal, e eu sei que o lugar aqui é pancada, certo? Então não é legal, ok? Não é legal, tô tentando ver aqui de uma certa forma, eu acredito que vocês estão vendo o meu sentimento aqui no local, certo? Porque... cara, eu não quero me deparar com um negócio ao meu lado aqui, certo? Que eu acredito que já esteja, certo? Qualquer matinho que mexe aqui, qualquer negócio aqui, eu sei que o lugar é pancada. Pessoal, vou tentar ser rápido aqui. Então, o que acontece? Geralmente eu faço um percurso, que é esse aqui, ó, certo? Indo pelo lado de lá. Eu sei que as comunicações começam por ali, apesar que a minha primeira comunicação foi logo aqui, certo? Que eu vou usar o K2. Então, como que eu faço para usar o K2 e carregar essa câmera aqui ao mesmo tempo, ó? Tá, então eu tava pensando, eu já ia direto lá, deixava ela lá, posicionada, certo? Acho que já colocaria pra gravar logo lá, porque eu sei que aquela parte ali, ó, eu sei que eu vou ter uma comunicação aqui nesse lugar, pessoal. Tá, eu não sei se eu vou ter agora, deixa eu tentar. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu não quero ser muito ansioso aqui, tá? Cara, tá um luar enorme. Eu não quero ser muito ansioso aqui no lugar, até porque esse lugar aqui, pessoal, o aparelho tá ligado, tá? Até porque esse lugar aqui, o que acontece? Eu sei que a comunicação que existe aqui nesse lugar, ela aproxima, ela estrala. Só que daí chega um certo momento que ela dá um tempo. É impressionante a entidade que tem aqui nesse lugar, ou que há aqui nesse lugar. Eu só sei o que acontece. Ela... opa! Deu um toque, hein? Deu um toque? Você está aqui próximo a mim? O que há aqui nesse local? Olha isso! Interessante! Já houve uma comunicação? Me reconheceu aqui no local? Me reconheceu aqui no local? Viu o aparelho aí? Eu sei que voz está aqui próximo a mim. A hora que eu passei a cerca, a hora que eu cheguei, eu já tive aqui um sentimento. Já deu um toque, né? Vou mostrar para vocês o aparelho aqui, ó. Tá? Cara, eu não quero desligar esse aparelho, porque a comunicação aqui é impressionante. O sentimento é muito bacana. Pessoal, eu quero mostrar isso para vocês, para aquelas pessoas que desacreditam do sobrenatural, tá? Eu vou fazer o seguinte, bom, eu vou desligar o aparelho, não é minha vontade, será que... acho que eu liguei de novo, cara, eu tô sem entender aqui. Faz o seguinte, deixa esse aparelho aqui ligado do jeito que tá, certo? E aqui, olha o luar que tá, cara, é impressionante. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, eu já vou dar a volta aqui no lugar, certo? A última vez que eu filmei aqui, ó, que eu fiz uma abertura, vocês estão vendo onde está essa árvore? Bem ali em cima, ó, bem ali, tinha dava pra ver uma visão de algo bem demoníaco aqui no local, tá? Eu acredito que aqui o aparelho já vai começar a ter uma comunicação. Aqui é o lugar, pessoal. Eu não sei se alguém foi enterrado aqui, qual foi o passado do local, certo? Já vou já tirar isso aqui, ó. E vou pôr essa câmera aqui pra gravar. Já vou pôr ela pra gravar. O que pegar aqui, pegou. Tá muito frio, hein? Cara, tá muito frio mesmo.
Eu vou pôr ela pra gravar, mesmo que ela fique com partes escuras, que ela vai necessitar de iluminação aqui, certo? Olha lá. Vou pôr pra gravar, sem dúvida. Já tá gravando. Deixa eu já pegar aqui o aparelho e ficar de olho aqui, certo? Essa lanterna aqui, cara, sentimento de alguma coisa no meu pé. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se comunique através desse aparelho. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Eu sei que existe algo aqui nesse lugar. Essa outra câmera tá gravando, tá, pessoal? Já tá gravando. Deixa eu já pegar aqui o aparelho e ficar de olho aqui, certo? Nossa, cara, sentimento de alguma coisa no meu pé. Existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento? Se comunique através desse aparelho. Eu sei que existe algo aqui nesse lugar. Essa outra câmera tá gravando, tá, pessoal? Essa lanterna aqui de peito aqui, ó, ela acaba vindo abaixo aqui, afundando um pouco. Vou estar desligando ela agora nesse momento. Essa lanterna aqui de peito aqui, ó, ela acaba vindo abaixo aqui, afundando um pouco. Vou estar desligando ela agora nesse momento. Que essa aqui já é o suficiente aqui, certo? Eu vou estar levando o K2 aqui, deixa ele guardadinho. Eu vou me aproximar mais desse lugar aqui, certo? Olha isso. Cara, você é louco. Eu vou ser sincero pra vocês. Aqui nesse lugar aqui, eu não deixo de falar, ó. Aqui algo já me tocou bem nessa parte, certo? Oi, essa câmera tá gravando. Eu esqueci, ó. Eu tô com as duas câmeras gravando. Essa aqui tá gravando. Certo. Olha isso. Cara, você é louco. Eu vou ser sincero pra vocês. Aqui nesse lugar aqui, eu não deixo de falar, ó. Aqui algo já me tocou bem nessa parte, certo? Oi, essa câmera tá gravando. Eu esqueci, ó. Eu tô com as duas câmeras gravando. Essa aqui tá gravando. Cara, eu tinha esquecido. Ela tá gravando, certo? Tô com as duas câmeras aqui, gravando. Olha isso, carregando aqui, certo? Vou deixar essa câmera aqui, ó. Cara, eu tinha esquecido, ó. Ela tá gravando, certo? Tô com as duas câmeras aqui, gravando. Olha isso, carregando aqui, certo? Vou deixar essa câmera aqui, ó. Vou deixar ela aqui, ok? Por essa lanterninha aqui, talvez ajude alguma coisa, mas acredito que não. Se comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação comigo através desse aparelho aqui. Aqui.
que bosta tá aí meu ouvido? Entre em comunicação, eu tô me arrepiando bem agora, tá pessoal? Minhas canelas estão arrepiando agora. Eu sei que voz estáis me ouvindo. Entre em comunicação. Eu tô me arrepiando bem agora, tá, pessoal? Minhas canelas estão arrepiando agora. Eu sei que voz estáis aqui. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Se comunique, eu peço. Não tenha medo, meu nome é Ulisses Deadline. Sei que voz está aqui. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Se comunique, eu peço. A minha presença te incomoda aqui nesse local? Entre em comunicação comigo, eu peço. Cara, nunca falhou aqui nesse lugar, tá, pessoal? A câmera tá lá, ó. Certo? Nunca falhou aqui nesse lugar. Sempre houve uma comunicação aqui. Tá muito frio. Tô de olho aqui no aparelho, certo? Esperando a comunicação. Opa! Cara, que sentimento de que algo aqui relou em mim aqui nesse momento, certo? Entre em comunicação comigo, eu peço. Eu não sei porque aqui nunca falhou, pessoal. A comunicação aqui foi de estralar. O lugar é pancada. Cara, tá muito frio. Cara, será que é porque tem duas câmeras, talvez muita iluminação? Eu não sei porque aqui nunca falhou, pessoal. A comunicação aqui foi de estralar. O lugar é pancada, certo? Eu não entendo, mas eu vou me aproximar mais. Não vou desligar essa outra câmera. Assim eu uso só as partes que eu preciso. Se houver um contato aqui. Cara, se não acontecer também, pessoal, o que que eu posso fazer? Pessoal, vou ser sincero com vocês, o aparelho nunca falhou aqui nesse lugar em relação à comunicação aqui, certo? Só que ele deu um pico ali, ele tinha dado um pico bem ali naquele lugar. Eu achei que a minha comunicação ia ser muito maior aqui nessa parte, certo? Certo. Yeah.
Se comunique comigo, eu peço, entre em comunicação comigo que há aqui no local. Pessoal, vou ser sincero pra vocês, o aparelho nunca falhou aqui nesse lugar em relação à comunicação aqui, certo? Só que ele deu um pico ali, ele tinha dado um pico bem ali naquele lugar. Eu achei que a minha comunicação ia ser muito maior aqui nessa parte, certo? Até agora nada. Foi muito pouco. Tô pegando a câmera. E eu vou estar me aproximando aí. Opa, tá caindo a lanterna de testa aqui. Cara, eu vou ficar sem luz aqui, cara. Pera aí. Você é louco, até agora nada. Não é possível, cara. Um lugar pancada desse, difícil de chegar, certo? Cara, eu tive um sentimento muito forte ali. Eu estou tentando me comunicar aqui o máximo possível, certo? Eu peço licença aqui do local. Eu peço licença aqui do local. Cara, o K2 ele mexeu aqui em cima, não sei se ele caiu por cair de qualquer jeito. Eu peço licença aqui do local. A minha permanência te incomoda aqui? Entre em comunicação comigo, eu peço, através desse aparelho. Eu tô sentindo, pessoal, vou ser sincero, eu tô sentindo fortes dores nas minhas costas, tá? Principalmente desse lado direito. Tá doendo bastante. É uma dor bem forte nas minhas costas nesse momento, certo? Se comunique comigo aqui, eu peço, entre em comunicação. O meu nome é Ulysses Deadline. Não sei que esse aparelho esteja desligado, eu não tô sabendo. Não é possível. Se comunique comigo o que há aqui no local. Tem algo aqui que te incomoda? Existe algo aqui que te incomoda? Eu sei que minha presença desloca espíritos de cantos obscuros. E eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Entre em comunicação comigo, eu peço. Vou ser sincero, pessoal. Nunca demorou tanto para esse aparelho entrar em comunicação aqui nesse local, certo? Nunca demorou tanto. Eu não sei se há algum problema com o aparelho, certo? Porque era para ele ficar com pelo menos a luz verde aqui acesa, tá? Ok? Eu não sei se está havendo algum problema aqui com o aparelho,
Mas esse lugar aqui nunca deixou a desejar. Fazer o seguinte, pessoal, deixa eu desligar essa outra câmera aqui, ó. Sim, tá? Vou tirar essa lanterna daqui. Deixar ela posicionada em algum lugar aqui para que ela fique clareando aqui essa parte. Entre em comunicação comigo, eu peço que há aqui no local. Entre em comunicação aqui, eu peço. O meu nome é Ulisses Deadline. Se comunique comigo, eu peço. Opa, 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 opa. Deu um toque aqui. Tá, isso. Entre em comunicação. Cara, tá muito esquisito isso aqui, pessoal. Bom, pessoal, eu desliguei a lanterna, desliguei essa câmera. A bateria chegou a ficar bem fraca e ficou em vermelho, certo? O aparelho deu toque, deu pico aqui, vocês viram que deu aqui um, né? Ali, a hora que eu cheguei, foi bacana ali, ele deu um toque sim, certo? O radinho tá ligado aqui, e acontece, pessoal. Eu tô esperando uma comunicação maior aqui, porque eu não vou ficar 40 minutos fazendo uma filmagem, certo? Então é isso. Se comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação que há aqui no local. Cara. Aí, ó. Ele tá ligado. Ele não tá mostrando verde aqui. Eu vou ver se consigo outro aparelho. Tá? Sei que isso aqui deu alguma coisa nele. Não tá mais
conseguindo captar algo aqui, certo? Mas o que acontece? Ou então algo foi liberto aqui desse local também. Cara, eu vou estar desligando aqui, aguardando aqui uma comunicação, senão vai acabar a lanterna, vai acabar espaço de bateria, certo? É isso. Pessoal, deixa eu explicar uma coisa que acabou de acontecer aqui, tá? Eu tô tentando a comunicação aqui, certo? O que acontece? O que acontece? Vocês estão vendo ali, ó? Vocês estão vendo ali, ó? Cara, eu tô arrepiado. Vou puxar aqui pra vocês verem. Olha isso, ó. Tá vendo? Deu uma arrepiadinha aqui, mas tá arrepiado, certo? É porque a hora que aconteceu, eu acabei correndo aqui pra pegar a câmera, certo? O que acontece? Vocês estão vendo ali, ó? Bem ali, ó. Passou a claridade. Passou uma luz. Ela fez assim, ó. Fop. Ela passou ali, ó. Foi impressionante o que aconteceu, certo? Deixa eu virar aqui pra ver se eu tô mostrando direito pra vocês, se tá focando. Bem ali, ó. Bem ali, ó. Ela fez assim, ó. Passou a luz, quer dizer, tem algo aqui sim, neste lugar, e ele está rodeando aqui esse lugar, certo? Ele está rodeando aqui, ó. Eu não sei o porquê está demorando para encostar aqui e ter um contato, certo? Mas passou bem ali, uma luz rápida, bem pequena, mais ou menos assim, ó. Passou assim, ó, bem ali, ó. Bem ali, ó. Tudo desligado, eu tentando comunicação aqui, pessoal. Desliguei as câmeras e eu tô tentando a comunicação aqui no local, certo? Mas tá muito devagar, ok? E o que aconteceu foi esse flash, essa luz que passou ali. Então eu tô passando, tudo que tá acontecendo aqui eu tô passando pra vocês, ok? Muito frio aqui, pessoal. Não sei o que tá acontecendo. Tá, passei um bom tempo aqui, o aparelho ali não deu o toque, certo? Já faz um tempo que eu tô aqui, o que eu fiz? O que eu pensei em fazer, pessoal? Tá, eu vou colocar a câmera posicionada, essa aqui posicionada ali. Ligo novamente essa outra, certo? Vou tá pondo ela, ó, eu trouxe aqui a vela, certo? Já colei a vela aqui, certo? Ó, o aparelho tá ali, não dá toque de nada. Tá tudo aí no mesmo lugar, certo? Ó, tá? Então o que acontece, pessoal? Eu vou estar colocando essa câmera aqui, ó. Essa câmera aqui, ali. Vou ligar essa, vou deixar aqui e eu vou me distanciar. Eu vou até a cerca lá, passo, vou lá na Dark Side, largo aqui, pelo menos aqui uns 10 minutos, sei lá, não sei o tempo. Se eu escutar algo ou coisa do tipo, eu venho, tá? Pra mim ver o que eu consigo aqui, pessoal. Certo? Porque até o momento eu não sei se minha presença aqui ou algo do tipo, tá? Cara, eu vou ser sincero pra vocês. Não tô conseguindo nada aqui, apesar do sentimento quando eu cheguei foi forte, certo? Deu um pico lá, mas até agora nada, ok? Vou estar posicionando, vou estar ligando essas lanternas e posicionando tudo aqui, ok? É isso. Bom, pessoal, já deixei aqui, certo? Acendi a vela. Tá, tá tudo aqui, eu vou me distanciar aqui do local. Ah, sei lá. Lá tá gravando também. Bom, pessoal, já deixei aqui, certo? Acendi a vela. Tá, tá tudo aqui, eu vou me distanciar aqui do local. Ah, sei lá. Lá tá gravando também.
opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Câmera gravando ali, ó. Cara, foi eu me afastar aqui do local. Cara, cê é louco, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante. A câmera gravando ali, ó. Cara, foi eu me afastar aqui do local. Cara, cê é louco, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha, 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 olha. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, cara, minha cabeça veio doer muito forte agora. Cara, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha, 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 olha. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, cara, minha cabeça veio doer muito forte agora. A minha cabeça veio doer muito forte. Cara, eu vou estar pegando aqui a lanterna, ok? Cara, e olha o aparelho, olha o aparelho. Cara, impressionante, cara. Olha isso, ó, sem bateria aqui, ó. Sem bateria, certo? Vou estar desligando aqui essa câmera. Ok? Sem bateria, cara. Foi, eu fiquei muito tempo aqui, pessoal. Cara, foi impressionante aqui, ó. Houve sim a comunicação. Eu achei que já estava tudo perdido. Olha isso. Cara, cê é louco. Minha cabeça tá doendo demais. Vou tá finalizando aqui, ok, pessoal? Levando aqui de volta, certo? A câmera. Cara, cê é louco. Eu acredito que dessa vez a minha presença ou algo do tipo aqui foi complicada a comunicação. Mas, cara, olha isso, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Tá muito tarde. Vou tá encerrando aqui, certo? É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.